secretário nacional de infraestrutura e fomento do Ministério da Pesca, Dr. Eloy de Souza. Vem aí a Semana do Peixe, é isso? É, a gente está de 3 a 17 de setembro, iniciando a Semana do Peixe. É um fato que a gente já está repetindo e é o segundo momento de maior consumo de pescado no Brasil. Fazendo com que os supermercados trabalhem nisso e, consequentemente, faça com que o consumo fique mais aceito nessa semana. É a Semana Nacional para incentivar o consumo do peixe? É isso mesmo? Como é que está o consumo hoje? Não, o consumo de peixe tem aumentado, né? A gente saiu aí na faixa de 6,5 para 9 quilos, né? Não é ainda o ideal, mas já houve um aumento significativo. E a gente está trabalhando para fazer com que as pessoas entendam a importância de consumir pescado, dadas as condições do alimento saudável. É apenas campanha para incentivar ou tem algum benefício, algum incentivo, algum outro aspecto? Não? Na verdade, o supermercado se envolve nesse processo e faz com que nessa semana os preços fiquem um pouco mais baixos também. Com relação ainda à sua pasta, vem outra novidade na área de lagosta, na área de camarão, não? Não, nós estamos trabalhando no aspecto do Brasil maior, para fazer com que o país se desenvolva em várias áreas e o pescado está nesse processo.